E aí, galerinha do canal, vamos lá, vamos se inscrever no canal aí, quem não se inscreveu ainda, dá um like aí se possível, tá? E quem quiser receber vídeos aí no celular, liga o sininho aí, galera, beleza? Bom vídeo aí pra todos. Pô, eu vou ter que fazer um delineador ou eu vou ter que ligar o embaçador de viado aqui? Não, o topeira tá ali, que nem o tchupeira ali na frente. É, tá achando que a carne de burra é transparente, velho? 90 pau, 3 pilas, chega lá e compra 3 pilas. Eu falei assim, vai me dar 15 pilas. Vai dar 4 pilas, não. Como é que tá aí? É, viagem. Como é que tá a compra? Ah, vai dar, acho que 5 mil. Pô. A vida é de muito bom aqui no Brasil. Pô, comer, pô, o Liga não vai ter um joguinho de tarde lá, cara. Ô Marco, nunca não tava aí, Marco? Não, mas o seguinte, nunca não. Marco, nunca não tava aí? Foi embora? Foi embora, disse que ia ficar muito tarde aqui pra ele. Eu acho que ele arrumou um pepé. Tarde pra quê? Trabalhar amanhã. Qual é o projeto que ele tem pra amanhã? Primeiro, terceiro, foi assim? Você é escravizado pela Sônia. Se não é assim, assim ó. Se eu mandei um áudio pra ele. Amanhã é dia de dar o raminho pra Sônia Deck. Ficou louco. Ele fica, você vai ter ou vai lá ter mãe, cara? Fábio, o 4 aqui. Eu sei, eu vi que ele vai estar lá. Pô, pega lá. Respira, dá uma volta na mesa, vem cá. Me dá um abraço. Me dá um abraço. Thank you.
perguntar se tem algum de maior. João, até tu tá de menor. Sabe pra dar um rato pro irmão dele? Tá louco? Dá pra dar um rato pro irmão dele. Como é que tá aí? Eu vou ser bem parceiro com vocês ainda, tá? Vou deixar aqui a coca aqui, você na mesa. Vai pra dar uma você toma. Eu vi essa mesa na ponta da cabeça. Dá a coca pro caipira, você não vai jogar? Não, eu dei um copo.